Stepmom's van. No one seems to understand what it's like to feel this dark, rolling past the skate park. Is this how it has to be? Reject of society. Only one thing makes it right. Behind the target lay. Santos deixou o joinha. Salve, Lipe, salve, Heitor, sejam bem-vindos, boa tarde, como é que vocês estão? Deixa eu compartilhar aqui. Aloha, aloha, aloha. Cadê o último? Yara Santos deu aquela compartilhada. Nós, obrigado. Cadê? Ih, perdi. Pedro Alves deixou o joinha. Salve, Pedro! Como é que você tá? Perdi. Achei. Achei de volta. Tudo bem, Lipe? Tudo bem, Heitor? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Deixa eu mudar a foto aqui das estrelinhas, né? Vamos ver quem que vai ser o reizinho ou a rainha da live hoje, que vai mandar aqui a estrela pra nós. Já tá Pedro certinho. Pedro Alves deu aquela compartilhada. Obrigado, Pedro. Boa tarde, como é que você tá? Tô bem, Heitor, e você? Aqui não tenho a voz, não, infelizmente, né? Aqui eu fico te devendo, Heitor. Tô bem, obrigado, Zé, como estás? Tô bem também, muito obrigado por perguntar, ô Pedro. Já estamos aqui com o nosso caminhão prontinho, obrigado, Helena. Elaine Cristina Santos deixou o joinha. Valeu pelo joinha, valeu aí as 10, 11 pessoas lindas e maravilhosas que já estão aí na live no comecinho. Vamos começar? Se der tempo, o PH vai entrar no comboio comigo. Se não der, eu vou sozinha mesmo. Que bom, é. Você tá bem também, Heitor? Tá tudo certinho? Obrigado pela presença aqui, viu? Elaine Cristina Santos deu aquela compartilhada. Obrigado, tia Elaine. Marcos se assuna boa Camille e a Camille deixou o joinha. Salve, Marcos. Já estamos com as nossas buzinas certinho. Valdirene Santos deu aquela compartilhada. Obrigado, mãe. 2644. A Mercedes Axor, hoje, diferente. Primeira vez que eu uso esse modelo. Marcos Yashunov, a Camine deu aquela compartilhada. Obrigado, Marcos. Sim, ah, que bom, então. Fico feliz de saber, Heitor. Valdirene Santos deixou o joinha. Obrigado, mãe. Valeu, Pedro, por marcar o lindão aí pra nós. Analisar, né? Avisar a turma, quem quiser brincar aí, tá? Exclamação piada, exclamação curioso, exclamação cantada, pode usar à vontade aí. Boa tarde, menina, todos bem? Tudo bem, tudo certinho, Marcos? E por aí, tá todo mundo bem também? Boa tarde, seja bem-vindo.
Ui, já comecei aqui. Dando um beijinho no outro caminhão aqui. O Paulo tá meio sumido, né, Pedro? Será que você marcou ele aí? Eu tava pensando. Johnny Santana deu aquela compartilhada. Salve, Johnny. Seja bem-vindo. Opa! Os trabalhos começaram cedo hoje, Marcos? Johnny Santana deixou o joinha. Marcos já chegou tocando berrante cedo pra nós. Obrigado. Tô bem também. Ah, que bom. Feliz de saber, Marcos. Comprei uma funcionária da DAF. Tô pobre aqui agora. Tive que pagar 160 mil pra aumentar a minha garagem, mas 40 mil nesse caminhão. Tô sem grana geral. Pois é, ando um bocado desaparecido. Pois é. Eu acho que a última vez que eu vi ele foi sábado, lá no TikTok. Aqui faz bastante tempo. Salve, princesa, salve, água, como é que você tá? Como chama esse jogo? Euro Truck Simulator 2, Heitor. Euro Truck Simulator 2. Tudo bem? Tudo bem, sim, água, e você, como é que você tá? Tudo de boas? Ui, quase. Tirei o fino agora. O fino do fino. Falou hoje do Marcos de 244 dias. Que isso? Indo pra onde? Deixa eu ver. Acho que estou indo pra Mannheim, na Alemanha. Mannheim, na verdade, né? Alemão não é Rhein, é Rhein. Eu tô no mapa da Europa aqui porque reza a lenda que o PH vai entrar comigo, né? Aí ele pediu pra gente ir no base mesmo. Aí se ele conseguir entrar. Não é o Brasil de não, hoje não. Denilson Começou Santos deu já, já aquela comecei. compartilhada. Comecei para render mais, Paulo, porque ontem eu só fiz 48 minutos. Então hoje tem que compensar. Obrigado pelo joinha e o compartilhamento. Quem acabou de... Tá levando o quê? Como é que chama? Paulo Henrique deixou o Serragem. joinha. São 4 toneladas de serragem. Obrigado, PH. Denilson Santos deixou o joinha. Obrigado, Denilson. Valeu pelo joinha. Olha, o Marco já pediu. Já não jogas com o André? Olha, eu convidei ele ontem e ele não pôde. Hoje eu não falei com ele, o Pedro. Ligeira impressão que ele tá meio bravo comigo, mas eu não sei por quê, eu não fiz nada. Iago José deixou o joinha. Obrigada, Iago. Ontem eu convidei ele, ele falou que não podia. Hoje eu acabei nem perguntando, não deu tempo. Oi, Miranda, tudo bom com você? Tudo bom, Denilson, e você? Valeu pela Aguinaldo exclamação deixou o 75, joinha. salve. Leonardo Martins, tudo certo? Sim, e você, como é que você tá? Vai até 4h30? Acho que eu vou até as. É, tô por aí, umas 4h30 mais ou menos, pegar. Umas 4 horas, 4h30, depende. Bem, graças a Deus, aqui bom. O Marcos tá aproveitando aí as exclamações, galera. Quem quiser brincar também, que não tem usado ainda ou que já usou, exclamação piada, exclamação curioso, exclamação cantada. Tô bom também, ô, maravilha. Tá bom, tá ótimo. Fico feliz de saber, ô, Leonardo. Beleza, então, pegar. Tô te esperando aqui já, hein? Tô só no esquema aqui. Tranquilo, tranquilo. Quando você chegar, você entra. Dele, eu sou pedir um curioso. Veio dois, os dois pediram junto, veio dois diferentes, pelo menos, não repetiu as curiosidades. Márcio Ram deixou o joinha. Salve, Márcio, obrigado pelo joinha, boa tarde.
É, eu tô vendo a galera usar as exclamações. Pô, galera, usa mesmo. Dá trabalho pra fazer. Tem que aproveitar. Buzina no túnel. Super prazeroso. Tem pra celular? Exatamente igual esse não, Heitor. Mas tem um que chama Truckers of Europe 3, que é muito parecido com esse, que é pra celular. É bem similar a esse, mas não é igual igual. Mas é o mais parecido que você vai achar. Toda gente fica brava contigo, assim como ainda não entendi. A gente é boa, gosta de ajudar. Pois é. Eu não sei também, eu tô falando porque eu acho, Pedro, assim. Mas ele não falou que tava bravo comigo, nada, não. Tô falando só pelo jeito dele. Parecia que ele tava meio bravo. William Teixeira deu aquela compartilhada. Obrigado, William. Salve, salve. Deixa eu mandar o nome do jogo aqui pro Heitor, ó. Vou comentar aqui, Heitor. O nome do jogo que tem pro celular. Truckers of Europe 3. Boa tarde, Juazeiro do Norte. Cê. Salve, Roberto. Passei por lá ontem no jogo, hein? Você falou que era de lá, eu passei lá. Não sei se você viu. Roberto Santos deixou o joinha. É top, né, Iago? Iago joga também, o Truckers. Obrigado, Roberto. Salve pra você, pra todo mundo aí de Juazeiro do Norte. Grande Ceará. Leonardo Moura deixou o joinha. Tem como emulador? Como assim, Heitor? Emular esse jogo assim no celular? Tem só como pelo GeForce, não. Mas você precisa comprar o jogo pela Steam, senão não adianta. Opa! Adelar Ad mandou 11 estrelinhas. Oi, me cheguei para a alegria de quem gosta de mim. Valeu! Obrigada, Adelar, pelas 11 estrelinhas. Chegou para a alegria de todos nós gostamos de você. Valeu pelas estrelinhas, tamo junto. Adelar Ad deixou o joinha. Valeu, Adelar. GG, obrigado pelas 14 lindas pessoas que estão aí na live com a gente. Obrigado pela presença. Fiquem Felipe conosco. Antônio deixou o joinha. Segue a página se ainda não estiver seguindo. Eu tô quase chegando aos 3 mil seguidores aqui. Preciso da ajuda de vocês. Obrigada, Sniper Antônio. Salve, salve. Menino, tu não Adelar gosta de Ad caminhões deu com aquela carroceria, não é? compartilhada. Gosto, tava jogando com um ontem, Denilson. Ontem eu fiz live com carroceria. Era uma Mercedes Actros. Fiz a live com ele ontem. Minha live caiu no meio, fiquei sem internet aquela hora que acabou a live, né? Tava com 40 minutos, 48 minutos de live, caiu a minha internet só voltou depois, era 6 horas da noite. Eu não gosto. Brincadeira, tudo bem, tudo bem. Eu não sei nem o que você tá falando, que você não gosta mais, Pedro, me perdi aqui. Boa tarde, tudo beleza? Salve, minha querida. Salve, Leonardo Moura. Mais um Leonardo. Amanhã vai no mapa BR. Qual que você vai pegar? Ou pegar o BR Brasil? Ou é a. Como está, minha querida menina? Eu tô bem, Leonardo. E você, tá bem também? Tudo certinho? Olha, passou um avião ali em cima da minha cabeça. Um jato, a rapidez. Que isso? É um jato. É um gato a jato. Vou mandar aí pra você também, Adelar. É o Truckers of Europe 3. Truckers of Europe 3. É isso aí, Adelar. O BR Brasil? Beleza, então. Eu já tenho certinho aqui um perfil com ele. Sempre que na tua live, tu tá só com os cavalinhos. É, a maioria das vezes eu vou com eles assim mesmo. Mas ontem eu tava de carroceria. Eu tenho menos de carroceria do que eu tenho os cavalinhos, como diz você. Eu tenho um Ford, que veio com o mapa do EAA. Eu tenho essa Mercedes e eu tenho um Constellation. Acho que são só os três que eu tenho. Tem WTDS também, sim. O WTDS para quem quer jogar no mapa brasileiro, aí vai no WTDS, mas não parece com esse daí. É completamente diferente. Estou bem também, só com gripe, estamos de boa. Opa, Leonardo, melhora com sua gripe aí. Espero que fique tudo bem. Eu já tenho o mapa, só passar depois o mod que vai usar. É no perfil meu do BR Brasil, tem bastante mod aqui pra pegar. Se você quiser alinhar todos, acho que são uns 10 mais ou menos.
Mas a maioria da Steam. Só tem dois ou três que são por fora. Porque é o mapa que eu e o André fazia comboio. Aí tinha bastante mod. Agora a gente tá fazendo mais no RBR. Quando ele voltar a fazer comboio comigo, né? Tá sumido. Beleza. Aí depois eu te mostro certinho lá, se você quiser deixar todos. Aí fica bem bonito o jogo também. Quanto mais mod, mais bonito fica, né? WDS é lenda, é a WDS, é uma lenda, realmente. Muito bom. Mandou no PVM? Não, mandei aí no chat, galera. Acabei de mandar aí no chat pra você. Comentei seu comentário. Leandro Batistas deixou o jogo. Obrigado, Leandro. Seja bem-vindo. Beleza, então, fechou. O WDS é muito bom também, é um dos melhores simuladores de caminhão que tem para celular. Mas é, em questão assim, de gráfico, né? O Tropics of Europa parece mais com esse daqui, esteticamente. Ih, pra mim tá travando não, PH. Eu tô assistindo a live também. Deve ser sua internet. Dessa vez eu tô com retorno aqui, pra mim não tá travando não. Eu ia lembrando, né? Preciso da ajuda de vocês aí pra gente chegar aos 3 mil seguidores. Tá faltando mais ou menos umas 120 pessoas. Então, quem ainda não estiver seguindo aí, ó, dessas 13, 12 pessoas que estão aí na live, dá aquela seguida bonita aí na página. É só clicar em cima da tela, vai aparecer um botão azul escrito seguir. Ou você pode digitar exclamação NOTIFY, que é a exclamação notify. Também funciona pra seguir. Verdade, pois é, né, Iago? Acho que sim, ô Paulo. Dessa vez eu acho que é. Ontem era a minha, hoje acho que é a sua. Pra mim nessa trava. É, pra mim dessa vez também não tá, não. Eu tô ruim de voz, hein? Tô falando alto um pouquinho hoje, tô ficando sem voz já. Aí dificulta. É a minha net mesmo. Faz parte, faz parte. A minha também volta. Nossa, ontem de noite a minha internet tava horrível. Eu liguei o servidor, ia tentar entrar pra jogar com a galera, né? Não consegui entrar de jeito nenhum. Eu gosto muito da WTDS, eu jogo há muito tempo. Eu também tenho muito a agradecer ao WTDS. Que foi o que fez as minhas lives quando tava pelo celular dar aquela engatada mesmo, né? Antes eu jogava o outro lá que era. Acho que era. Truck Simulator 2018? Comecei com ele, aí depois descobri o WTDS, foi pro WTDS. Ele e o Driver Jobs. Fez a boa. Tô usando... Ah, é dados, né? Então tá certo. Os dados é travadão mesmo. Normal, obrigado pelo follow, Angel. Olha lá. Todas as cargas, muitos caminhões. Nossa, já tá quebrando a banca lá então, o Iago. Que tá normal. Beleza, obrigado, galera, por dar o retorno, né? 112 dias do Adelar seguindo a gente. Obrigada, Adelar, pelos 112 dias aí. Quanto que custa esse jogo? Esse daqui. Custa. Quando ele tá na promoção, Heitor, que ele entra na promoção quase sempre. Aí ele fica por R$9,90. Às vezes você acha por R$12. E quando ele tá fora de nenhuma promoção, ele custa R$50. Mas não compensa comprar, não. Espera entrar na promoção. Não paga 50 conto no Eurotruck que não vale mais, não. Matheus Aires deixou ruim. Obrigado, Matheus. Seja bem-vindo. É mais fácil pegar na promoção por R$9,90. R$9,90, R$12,90. Você acha ele na Steam, você acha ele no Nuvem. Na época eu acho que não tem. Mas acho que é na Steam e no Nuvem. Matheus Aires deu aquela compartilhada. Obrigado, Matheus. Notify pra seguir a página e fazer parte dos lindos da Milena. Isso aí, Pedro. Mandou a boa. Olha, eu esqueci de novo de dar uma moderação pro Pedro, meu Deus do céu. O Pedro tem que me lembrar, Pedro. Legal, pois é. É um jogo muito bom, eu gosto. Não é meu jogo favorito na vida, mas eu me divirto com ele. Eu olho lá minhas horas jogadas na Steam, é o jogo que eu mais tenho horas jogadas. Tudo bem, Picos Piauí? Opa, salve! Como é que você está? O Gleitson. O Pix Piauí, eu sempre lembro do Driver's Job, que foi uma das cidades que adicionaram lá, né? A gasolina acaba? Acaba.
acaba o no caso o diesel, né? Que se eu falo gasolina, o pessoal fica bravo comigo. O diesel acaba. Quando você deixa ligado também, tem o simulador de fadiga, que aí conforme você vai dirigindo, o motorista vai ficando com sono. Você tem que parar pra ele dormir ou pra ele tomar café. Mas eu deixo desativado. Tem sinalização de trânsito Blitz Sonel também. deixou Você, joinha. tipo, se você passa sinal vermelho, você paga multa. Se você bater nos carros, você paga multa. Mas isso dá pra deixar ativado ou desativado. Na verdade, os caras do WTDS eu acho muito bom os caminhões bem detalhados. Sim, é bonito. O máximo que dá pra fazer pro celular lá, eles fazem bem bonito. Eu lembrei, mas não quero ser. Não, não vai ser, não. É que a minha memória é ruim mesmo. Eu tenho tanta coisa pra fazer que eu acabo esquecendo sempre alguma coisa pra trás. E normalmente é a coisa mais importante. Eu tô precisando de alguém pra me ajudar lá na outra plataforma. O negócio tá feio lá. Basicamente tá só a Jace, porque o Pedro nesse horário tá tarde pra ele, e o Jonas, que eu dei moderação, ele nunca mais apareceu na minha live também. Diz ele que é por causa de trabalho, né? Mas eu não sei. Aí às vezes a Jace tá ocupada também. Aí fica difícil. Eu tenho que passar no mercado, bicho. Então vai chegar tarde mesmo, pegar. Vai dar ruim. Se der tempo, o comboio tá aberto. I'll be okay. Cidade é bem igual da real. Ah, não, não é muito não. É bem feitinho, sabe? É, em questão assim da fauna e tal. Mas não parece com cidades de verdade, não. Nem aqui no ETS parece. Tá vendo essas figurinhas de curtidas? Sou eu. Ah, sim, tô vendo. GG. Obrigado pelas curtidas, Heitor. Até aqui o Eurotruck é meio ruim assim para a cidade. Acho que o mais parecido talvez seja o Eldorado. É, então, Pedro, eu sei. É que já tem o fuso normalmente, né? Mas o horário de verão de vocês aí ficou ruim mesmo. Você já me explicou antes, então tranquilo. Chegando dentro de casa, 15 para as 4. É, vai dar pra nós fazer uma corridinha rapidinha aqui só. Deixa eu ver se tem alguma coisa de boa. Tive que descer na estação pra pegar ovo de Páscoa, tá certo, né? Não pode ficar sem ovo de Páscoa. Tem um ponto? É, um ponto. Deixa eu ver que eu ponho a longa distância, alto valor. Um alto valor. Poder ganhar um pouquinho mais de dinheiro, eu tenho que pagar o banco. Tem madeira, tem turbina eólica. Subir mais para Alemanha? Vamos embora. Vou pegar outra carga assim, senão eu já teria chegado em casa, entendi. Realmente, né? Vou pegar outra assim, pra ficar tranquilo. There's something in the way. Vou colocar o piso rebaixado, que eu não gosto de levar a outra. Esqueci como é que é, a esteira. Opa, opa, opa. Lado errado. Vai chegar de noite, vamos chegar lá 8 horas da noite. Ainda bem que na Europa demora para anoitecer, dá para fazer bastante corrida. É difícil jogar esse jogo? Ó, no começo é um pouquinho difícil, então, até você pegar o jeito, só vai bater bastante. Pode ser que você fique um pouco frustrado, mas depois fica fácil. Depois não tem segredo, não. É só você pegar as manhas do caminhão, pegar o costume, né? O Eduardo, seja bem-vindo. Francisco Luiz deixou o joinha. Obrigada, Francisco. Salve, salve. A gente vai chegando aí, não esquece do likezinho, por favor.
Eu dirigi um pouquinho aqui dentro da cabine, que eu não dirigi ainda. Eita, paguei outra parcela já, meu Deus. Mal ganhei o dinheiro, já gastei. Nossa senhora, o GPS não dá nem pra enxergar, tão escuro que é. GG, Márcio. Rafael Augusto deixou o joinha. Aparece, Pedro, eu entrei lá aquele dia. Porque não tá dando tempo também, o horário seu não tá batendo com o meu, pra eu poder ficar lá mais tempo. Mas aparece um selinho assim, é uma espadinha, né? Mas voltou, opa, aí sim. GG, obrigado pelo joinha, quem acabou de deixar o joinha. Eu falei junto, eu não ouvi quem foi, mas valeu, tinha parado. Sumiu onde? Como assim sumiu onde? Não entendi, Eduardo. Que bom que tá de volta. O barulhão do trem. Um barulhão. Que bom, ainda não reparei. Depois eu vou comentar lá pra você ver. Sumiu ontem. Ah, eu tava sem a internet, né, Eduardo? Minha internet voltou ontem de noite, mas mesmo assim ainda tava muito ruim. Eu tentei entrar no servidor, não consegui. Aí eu fui descansar. Ah, eu tava fazendo a live aqui aquela hora, né? Aí caiu. Eu fiquei sem internet desde aquela hora até umas 6, 7 horas da noite. Aí eu tinha saído, meus pais foram no supermercado, eu fui junto. Aí eu cheguei em casa, já era mais de 9 horas. Logo, logo você tem o volante. É, quem sabe, viu? Quem sabe pegar? Se tiver, vai ficar mais GG, né? Aí fica mais da hora. Aí dá pra dirigir dentro da cabine. Eu não gosto de dirigir dentro da cabine. Eu, particularmente, não gosto de dirigir em primeira pessoa. Eu só coloco porque tem gente que gosta. Eu acho mais bonito terceira pessoa, que dá pra você ver a paisagem, dá pra ver o caminhão. Boa tarde, Ademir. Ademir Luiz deu aquela compartilhada. Eu peguei o caminho errado, né? Só tô vendo eu fazer um negócio errado aqui, ninguém me avisa. Quero ver voltar tudo isso aqui de ré. Foi pra farra. Eu não sou de farra, não. Mesmo que eu tivesse onde ir, eu não iria. Eita. GG, Ademir. Eu tava literalmente no supermercado. Eu já desisti, já. Não quero mais, não. Opa, pra lá, caminhão. Pra lá, gangue do Pedro. Boa tarde, Isabel. Tudo bem? Tudo certo? Seja bem-vinda da cabine, eu acho bem melhor. Ah, eu não gosto muito, não. Assim, quando você tá dirigindo sem fazer live, até é de boa. Não ligo muito. É farra das comidas, é isso, hein? Comprar ovo de Páscoa, Eduardo. É, mas em live eu acho muito mais bonito por fora, Isabel, porque... Luísa deu aquela compartilhada. Fica só fechado assim, ó. O que que tem? Vocês não vê nada em volta e não mostra o caminhão. Isabel Luísa deixou o joinha. Aí fica adianta pintar o caminhão de verde e limão, você nem aparece. Salve, Isabel. Obrigado pelo joinha e pelo compartilhamento. Da hora essas lives, amigo. Obrigado, Demir. Não te preocupes, ainda não apareceu ninguém lá pra me provocar. Apareceu uma russa, nem respondi. Vai que ele tava falando uma coisa legal pra você, Pedro. Tem que aprender a voltar de ré. Sim, de vez em quando eu tenho paciência, mas com esse tipo de reboque aqui, eu não gosto muito, não. Tá rica, hein? Porque o ovo de páscoa tá tudo absurdo. Pois é. Eu queria te ajudar, mas não tenho dinheiro. Que isso, Heitor? Não preocupa com isso, não. O importante é ajudar com a presença, com like, com compartilhamento. Uma coisa que eu falo lá na outra live. O dinheiro é pra quem tem sobrando. Se não tiver, não tem problema, não. Lógico. Se tiver, vai ajudar muito. Porque senão a gente não recebe nada. Mas se não tiver, não precisa ficar preocupado. Tem outras formas. Mas, olha, comparada quando eu comecei a jogar e agora pegar. Até que eu tô bem melhor de ré do que no começo, viu? Porque antes era uma tristeza. Às vezes você não tem paciência mesmo. Parabéns pelo seu trabalho e seu carinho, amiga Milena. Obrigada, Demir. Obrigada de coração.
Foi louco, fui comprar pra minha filha, voltei sem o dinheiro do mês, foi quase tudo louco. Mas o pior é que eu tava olhando mesmo os ovos de Páscoa que são pra criança, né? Que vem com brinquedo e tal, tá tudo na faixa dos R$ 50 pra cima. Raramente você acha menos, e você acha aí é um ovinho de galinha, né? Desse tamanho, assim. Eu nem vi se a Isabel respondeu se ela tá bem. Ela respondeu? Ou nem respondeu? Volney Marques deixou o joinha. Não, ela só falou boa tarde. Obrigado, Volney. Seja bem-vindo. Já não sei qual a sensação de ter um ovo, né? Fernando da Silva. Silva deixou o joinha. Eu sou tão caro, verdade. Mas aqui, a gente costuma comprar mais da moça que ela faz mesmo em casa do que no supermercado. É que a minha avó invocou esse ano, ela queria comprar no supermercado também. Mas a gente já tem uns quatro... Acho que uns 3 ou 4 anos que a gente tá comprando só da mesma moça que faz. Sai bem mais em conta. Eu sei que pro teclado é muito ruim. É, verdade, é mais ruimzinho também, né? Porque a gente não tem tanto controle do, tipo, no volante. Você precisa ir um pouquinho pro lado, um pouquinho pro outro e tal. No teclado não tem como fazer muito isso. Eu paguei 65 de 500. Ah, tá um preço bom, ó. Pra 500 gramas, R$ 65, tá de boa. Eu paguei R$ 150. Nossa, meu tamanho desse ovo, Heitor. Tem que ser grande pra valer R$ 150. Ouça de marca, né? Aqui tá R$ 50, é barato. Então o ovo pra criança do brinquedo médio aperta. Nossa senhora! O negócio tá feio, Eduardo, aí então. Aqui, ontem eu tava olhando no supermercado, tava na faixa dos 60, 70. Aí tinha mais, né? 80, 100. Aí vamos indo. Trufado, ó. O PH fez a compra boa, hein? R$ 65, 500 gramas trufado. A moça que tá vendendo pra gente, ela tá R$ 50, o trufado dela é R$ 350. Eu moro em Indaiatuba. Indaiatuba é praia, né? Ou eu tô muito louca? Pode ser que eu tô muito louca, eu tô confundindo o nome das cidades. Vou inventar de nascer em Brasília e o bicho pega, o pessoal fala mesmo que o preço aí é meio complicado. Aqui estão entre 5 euros e 10 euros. É, se fosse... Assim, se for converter, Pedro, tá mais ou menos na mesma média mesmo. Porque o euro tá mais ou menos uns R$ 5, né? O Chine falido de mafia deixou o João. Opa, salve do Kine, do Chine. Obrigado. Gank da Isabel, seja bem-vindo. Ovo no mercado não compensa o também, acho que não. Deu aquela compartilhada. Eu, assim, confesso que até hoje eu gosto, sabe, de brinquedinho de ovo de Páscoa e tal. Mas esse ano tá fraco, não tem nada muito legalzinho. A maioria, e aí quando a gente cresce, a gente entende também que é pura enganação, né? Porque vem um mini ovo com a caneca. De chocolate mesmo, você não come nada. E não é praia não, mas nem que eu queria que fosse. Ah, não é não. Eu lembro do nome da cidade, mas acho que tô confundindo com outra. Nossa, eu tava vendo o preço dos ovos da Cacau Show, Paulo, tá tudo na faixa dos 130, 100, tudo 100 pra cima. 100 pra baixo não tem. Até ovo de galinha tá caro, pior que tá mesmo. Até o ovo de galinha não tá escapando. Deixa eu pular essa música, que eu não suporto essa música, pelo amor de Deus. Uma barulhada do caramba. Não tem letra. Deixa eu pular umas músicas aqui, cadê? Two Steps. Esse que eu gosto. E aquele negócio de bordô pra enganar. É, exatamente. O mais barato é que usa pente, se não me entende. É. O pior que é ver pegar eles, a caixa, tudo. É tipo suporte, exatamente. É toda uma enganação. O que é pra criança aí vem, tipo, normalmente é caneca, copo. Ramon Gomes deixou. Obrigada, Ramon, seja bem-vindo. Aí o ovo mesmo é 150 gramas só. É igual os ovos da Kinder também, né? Eles fazem um Kinder Ovo gigante, a casquinha fininha. E o ovo custa R$ 80. Esse ano tá, tem bastante com headset, né? Que tem os da Tortuguita, estão tudo vindo com headset. Não é headset pra mim, né? É headphone, porque headset, eu falo headset, mas não tem microfone, então não é headset.
É tudo com headphone, tem o da Spotify também. Teve uns anos também que tinha ovo da PlayStation, não lembro o que é que vinha. Meu bonequinho aparece você, a ideia é essa mesmo, o Heitor, aparecer comigo. Eu fiz lá no Bitmoji, que você mandou lá no grupo hoje, fiz por lá também. Antigamente o Kinder era R$ 1, pois é, o pior que eu peguei a época mesmo que o Kinder Ovo custava R$ 1. Eu gostava muito de Kinder Ovo. Agora faz muito tempo que eu não como. Tá dando não. Eu lembro que quando eu era criança o carrinho da Hot Wheels também custava barato pra caramba. Hoje em dia você vai comprar um carrinho da Hot Wheels, tá quase custando o carro da. Do preço, o preço do carro real. É só pensar que o gigante mais pequeno, nada dessa. É só o suporte, ou se não só o que vem dentro dele junto, né? Vem dentro, entre aspas. Dione Camer deixou o joinha. Obrigada, Dionis. Salve, salve. Se você conhece alguém que faz, e a pessoa faz bem feito, compensa muito mais comprar com a pessoa. Fora que você incentiva o comércio dela, né? E sai comendo muito mais chocolate. Os brinquedinhos eram bons, agora é caro. Nossa, pior que é mesmo, o brinquedo agora não tem a menor graça. Também. Ah, entendi, Heitor. Tem que sair, beleza, então. Vai tranquilo. Até mais tarde. A gente se vê lá na outra live de Mine. Vai com Deus. Pois é. Esses de R$ 27, assim, seria, digamos que seria os mais simplesinhos, sabe? Aqueles mais lá do B, assim, o Pedro. E os de 50 normalmente são os da faixa de chocolate melhor. É daí pra cima de 50 a R$ 90. Os mais populares mesmo, né? Aí tem os mais premium, que aí já passa dos R$ 100. Que normalmente vende mais pela marca do que pela questão da qualidade do chocolate mesmo. Tinha mulher que comprava, era 1 quilo trufado, R$ 80. Nossa, aí sim. Aí compensa. Um ovo só alimenta a família inteira. Por isso que eu quando eu acho uma caixa de tortuguita, eu compro logo duas. Porque é. Não, eu adoro tortuguita. Nossa, é muito bom. Não gosto dos outros chocolates da Arbor, porque eu acho que tem tudo gosto de gordura hidrogenada. Mas a tortuguita é muito boa. Tortuguita de brigadeiro é a top das tops. Meu diesel tá acabando, tem que abastecer já já. Finalmente o consumo realista tá funcionando. Ah, entendi, Pedro. Aqui pra gente usar Kinder ainda tá um cadinho mais caro. Assim, pelo valor de conversão direta, né? Os da Kinder já tá na faixa dos 80, de 80 a R$ 100, mais ou menos. Leonardo Martins deixou o joinha. Obrigada, Leonardo. Sempre começamos a comer as patinhas depois. É assim, lógico, não pode fazer outro jeito. Falaram em money, falamos, lindão. Falou chocolate é comigo mesmo, aí, ó. Estamos falando de chocolate e dinheiro, é isso mesmo. Raíssa Nunes deixou o joinha. Obrigada, Raíssa. Se comer de outro jeito, tá errado, Eduardo. Tem que ter assim mesmo. Primeiro as patinhas, depois a cabecinha, e depois que você morde o resto. Leonardo, tá só de olho aí também, o Leonardo Martins. Eu gosto de chocolate, assim, mas também não sou aquela pessoa assim que fala, nossa, eu não vivo sem chocolate e tal. Ultimamente eu tenho comido mais, porque eu não ando comendo muito doce, sabe? O único doce que eu não parei de comer foi chocolate. Boa tarde, Milena. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, chat. Como vocês estão? Eu tô bom, não, tô boa, lindão, e você? Pois não é, então. Outra maneira é indiscutivelmente errada. Então, acidente aqui, ó. Caramba, pegou fogo mesmo, hein? É, fica o caminhãozinho. Lindão Ferreira deu aquela compartilhada. Obrigado, lindão. Infância boa que não volta mais, tô me sentindo idoso. Que é isso, Dardo? Você é um pouquinho mais velho que Lindão eu só. Ferreira deixou o joinha. Um pouquinho mais velho que eu só. Valeu, lindão. Aqui no Facebook é mais tranquilo, sabe? A maioria do pessoal aqui tem meio que quase a mesma idade, né? Agora lá no, no, na outra rede social lá, né? No TikTok.
É só as crianças, eu também me sinto velha o tempo todo. Lá é só criança e adolescente. Aqui no Face já tem mais adultos, gente mais velha. É galerinha, a turminha dos 25 pra cima, mais ou menos. Agora lá é só as criançadas. Porque onde eu moro passa muitos caminhões com essa carga que estão levando na BRA, assim, que maneiro. Assim eu nunca vi não, pessoalmente. Pouquinho, se eu não fosse, já tinha ido cabelo branco. É, e ajuda, né? A etnia ajuda. A genética. Eu já tenho cabelo branco já, nessa idade. É, as desvantagens de ser muito branquela. Aí o corpo fala assim, não, melatonina pro cabelo pra quê? Aba só a pele. Aí já era. Sou velha. É nada, Pedro. É um ano mais velho que eu, né, Pedro? Ou é um ano mais novo? Acho que é um ano mais velho que você falou. Bora lá, galera. Quem quiser brincar aí, não se esqueça, tá? Exclamação piada, exclamação curiosa, exclamação cantada. Podem usar à vontade. Estamos quase chegando aqui na nossa segunda carga. É a torre de turbina eólica. Está indo para Kassel, na Alemanha. Falta meia horinha para chegar. É um ano mais velho, né? Isso aí, ó. Jovem ainda, jovem ainda. Tu quer dizer... De 21 anos pra cima, né? Eu tenho 21. Não, mas eu digo assim, a maior média, Denilson. Aqui no Facebook, normalmente é a galera dos 25 pra cima. Na casa dos 30 pra cima, até já tem pra colocar. Lógico, tem gente mais nova também. Mas a maioria é quem normalmente já tá quase na faixa dos 30 pra cima. 25, 30. As branquinhas são as mais gatinhas, obrigada. Também acho. Estou me sentindo 100%, apesar de não estar ainda. Se já tá se sentindo, tá valendo, né, Lindão? Salve, menina. Salve, Humberto Moraes. Tudo bom? Ó, fazia um tempo que eu não vi o Humberto por aí. Eu tenho 27 anos aí, ó. 2 aninhos mais velho que o Humberto. Quer dizer, depende. Se já fez aniversário esse ano, é um ano só. Porque eu faço 26 esse ano. Deus, sou da cantada, né? Que bom saber que você tá bem, mulher. Não se sinta velha. Idoso sou eu, que é isso? Você deve ser mais novo do que eu, Daniel. Aconteceu um pequeno acidente ali. Um carro subiu em cima do outro. A culpa não foi minha, tá? Eu não encostei neles. Tem nada a ver com isso. Eu já fiz em fevereiro, então é um ano de diferença só mesmo. Eu faço só lá no final do ano. Final do ano não, né? Setembro. Final do ano é dezembro. Jamais, nem encostei no carro. Tem nada a ver com isso. Preciso de um posto de gasolina, mas não vejo. How old are you? Without a warning. 30 mil anos de idade? Ô, louco, achei que você era mais novão que eu. Without a warning. Desacredito, Danilo. Danilo, lindão. Tô chamando você pelo nome hoje. Leva mal, não. Alves Marcos deixou o joinha. Obrigado, Alves Marcos. Seja bem-vindo. Eu faço 11 de fevereiro. Olha, top. 11 de fevereiro. Meu irmão e minha irmã também fazem aniversário em fevereiro. Dia 2 de fevereiro, os dois. Olha, já vi uma carga linda ali. Pena que eu não vou poder pegar ela, porque eu vou ter que amanhecer. Eu gosto dessas locomotivas. Voltei. Opa, bem-vindo de volta, Heitor.
Humberto Moraes deixou o joinha. Obrigado, Humberto. É, tamo na espera, né, Pena? Só na esperança. Na espera de um milagre. Que dia de setembro? Dia 29. 29 de setembro. Deixa eu sair aqui de novo, porque isso aqui não vai dar certo, não. Mas um giro, tá aí. Eu sou dia 1º de fevereiro. Olha, dia 1º. Um dia antes dos meus irmãos, então. Os aquarianos em peso aí. Tá no concentramento aqui agora pra estacionar. É, ele nem contou pra nós, né, Pedro? Quando era dia 1º, ele nem falou que era aniversário dele. Minha irmã de setembro. Era dia 2 de setembro, era o comecinho de setembro. Comecinho de setembro ainda é. É virginiano, né? Aí, mais pro meio. Do dia 22 ou 23 em diante, aí é libriano. Mas quem acredita em signo, né? Respeito também quem não acredita. Eu gosto, eu acho divertido. Ó, não vou poder pegar a locomotiva. Vou encostar meu caminhão ali pra dormir. Só que é por isso que eu nado igual piada, é isso mesmo, aquariano. Sabe nadar. É o signo de água, ou de ar, sei lá eu. Esqueci qual é que são as qualificações. Fabiano Romero Martinez deixou o joinha. Obrigado, Fabiano, seja bem-vindo. Quanto tempo de live a gente já tá? 47 minutos. Hoje não pode parar não, ontem parou foi com 48. Batendo kart por isso não pode, né? Quase que eu bati. Boa tarde, Fabiano. Como é que você tá? Tudo bom? Estaciona direitinho aí. Vamos tirar um cochilo. Você foi pegar um café. Ah, é. Esqueci que eu tô no comboio e eu só pego café. Esqueci. Pronto, peguei um café. O café amanheceu. Eu não sei de nada. Faz parte. Será que vai dar tempo de eu entrar? Não sei. Felipe Francisco deixou o joinha. Tem. Opa, obrigado, Felipe Francisco. Tem mais uma hora, bem dizendo, de live aí eu ainda vou pegar. Capaz que ainda dê. Vou esperar um pouquinho aqui só pra eu sair certinho ali. Já vi aqui que tem aqui na região. Temos tratores, temos um transformador. Eu acho que esse meu caminhão não aguenta puxar esse transformador, não. Só tem carga dentro da Alemanha mesmo. Vamos de Duisburgo. Vou pegar esse bitrenzão aqui. O bitrem é bonito de levar. Tô no ônibus. Beleza, vai lá então. Tem que chegar correndo. Era, para não, caminhão. Meu teclado fica me trolando. Eu aperto o W e de repente ele solta sozinho. Eu vou jogar Valorante com esse teclado aqui na tristeza. Eu tô andando, de repente eu paro de andar. Eu não quero andar e eu ando. Quando você anda pra atirar no Valorante, acontece um desastre. Só falta ter a Espanha aí no mapa pra rodar. É verdade. Em Portugal eu já rodei um pouquinho. E falta realmente ter a Espanha que ainda não tem. Grande na frente, pequenininha atrás.
Ou pequenininho na frente, grande atrás. Acho que eu vou levar essa daqui. Carga seca bitrem. Em Portugal eu já rodei um pouquinho. Mas é lá no que eu tenho o EAA também. Que aí ele libera. Aqui não tem. Esse caminhão aqui, acho que não aguenta carga pesada, não. Ele é 400 e pouco só. 400 e. Se você 400 e quanto? 400 uns quebradinhos só. Mas essa aqui é mais pesada que as outras duas que eu levei, né? Essa. Ah, mas não é tanto, né? 15 só. É bem leve. Não tenho maturidade pra responder essa pergunta. Qual pergunta? Qual pergunta? Aguentar? Vamos testar na próxima, então. Vou pegar a mais pesada que tiver. É, aqui na Europa é bom que não tem muita subida, né? É mais caminho reto do que subida, então é mais suave. Agora no Brasil tem muita curva, muita subida. Pegar Volvo, esse caminhão é forte, sim. Nesse perfil aqui eu não tenho Volvo. Mas o Volvo que tem aqui é o mais forte. O Volvo é a Scania. O Volvo F, o FH, o Globetrotter lá, 750, acho. E a Scania, 750 também, são os dois mais fortes do jogo. Grande à frente, pequeno atrás. Então. É grande na frente, pequeno atrás, ou pequeno atrás, grande na frente? Suco de morango? Suco de morango. No final das contas, eu acabei pegando quase do mesmo tamanho mesmo. Tem, não é? Como é assim? Me perdi agora pegar o que você estava falando. Vixe, tem que abastecer agora que eu olhei ali. É, tipo assim, tem morro, mas tem menos do que no Brasil. Eita, tô lascada. Olha onde que tá o posto de gasolina lá só. Meu Deus. Vamos torcer pra dar, senão nós vamos ficar no meio do caminho. Vai buzinar pro sua bisavó, mala sem alça. Não é que não tenha, tem menos. Pode mandar uns 2 mililitros pra mim, Miranda. Só 2 mililitros? Contar com a gota a gota. Acho que é a cela do Everest, é. Capaz, viu? Dá pra chegar? Tomara. É, ainda até que não tá tão no cheiro, não. Quase chegando na reserva já, ó. Só não pode ficar mudando de marcha direto. Eu não mudo de marcha, né? A marcha muda automático, então. Aí é o jogo que vai decidir pra mim. É o jogo quem vai dizer. Cabine desse caminhão que falta uma luzinha, uma iluminação. Mal dá pra ver o GPS direito. Agora bateu um sol aqui, ficou bom. Deixa eu ver.
Essa música fazia tempo que não chegava nela pra ouvir. Taca de pau nesse carrinho, Marcos. Vambora. Quase virando uma hora de live aí, falta mais 5 minutos. Quem tiver por aí, manda aquele salve, usa exclamação notify, exclamação piada, exclamação curioso. Pode tentar exclamação 75, igual o Pedro fez agora, que é pra ver se você ganha 75 estrelinhas grátis aí do Face. Se tiver umas estrelinhas, manda pra gente aí, manda sua mensagem. Se não tiver estrelinhas, mas quiser ajudar do mesmo modo, manda um pix aí pra nós, o link tá no comentário fixado. Obrigado, Diego Otto. Seu Pix também é super bem-vindo, manda aí pra nós, manda com sua mensagem na tela, vou pegar meia hora de live, acho que sim, viu? Vamos ter que focar no parkour mesmo depois, ô PH. O parkour. Falou hoje de 210 dias do Lindão Ferreira. Vai ter às 17, não, não dá não. 17 eu quero estar começando lá no Tigreteco. Já comecei mais cedo pra não atrasar hoje. Faz anos que eu tô tentando acertar a minha rotina, hoje finalmente foi bom. Opa! Abraço pro Diogo e valeu, Lindão, por tocar o berrante pra nós aí. Eu não tava conseguindo entrar ontem. Eu acho que é por causa da minha internet. Tava horrível a minha internet, eu também não consegui entrar. Quase que eu passei o pulso de uma vez? Como é que eu faço um negócio desse? Eita, ativei o bagulho do bagulhete aqui. Retrovisor. Ó, viemos de cheirinho. Ah, no seu parkour que não tava dando pra entrar? Vou ver se eu consigo, né? Já que eu já sou sua amiga lá, às vezes tem vantagem. Valeu por tocar o berrante pra nós. Boa tarde, Ricardo Andrade. Como é que você tá, Ricardo? Catinga disse, o Vaco deixou o jogo. Opa, tocou o berrante e o Catinga chegou, hein? Suave, Catinga. Eita, ganhei a conquistão da Kersa, galera. Quem tiver chegando da Kersa, Froza aí. Catinga, seja super bem-vindo. Deu aquela compartilhada. Kersa, valeu por mais um gankzão. E obrigado a todo mundo que está chegando por ela aí. Chega chegante, manda aquele oi, aquele salve. Ricardo Andrade deixou o joinha. Obrigado, Ricardo. O gank agora finalmente voltou a funcionar, né? Porto Alegre. Isso aí, Diogo. Fechou. Jogo Porto Alegrense. Obrigado, Kersa, pelo gank. Isso aí. Você é brava demais, sempre dando aquela força Ricardo pra nós. Ricardo Andrade deu aquela compartilhada. Obrigado, Ricardo Andrade. Curtiu, compartilhou, mandou boa tarde, isso aí. Renato Souza, a segunda deixou o joinha. Obrigado, Renato Souza. Boa tarde, menina. Bem-vindo a todos criados pro gank. Deixou o joinha. 16 graus só aí, tá friozinho, hein, ô. Ô, Diogo. Opa, obrigado pelo joinha, Luiz. Leonardo Fabrício seguiu a página bem. Obrigado, Leonardo Fabrício. Seja muito bem-vindo. Acabou de fazer parte agora do time dos lindões da Milena. Valeu, meu querido. Quem mais? Quem mais? Renato Souza aí seguiu a página. Boa, Renato Souza. Valeu por começar a seguir a página também. Mais um aí pro time dos lindões da Milena. É nóis. Renato Souza aí deu aquela compartilhada. Valeu, Renato, por curtir, seguir e compartilhar. Só faltou o salve no chat agora pra ficar completo. Marcos Alan Santos deixou um. Obrigado, Marcos Alan. Vamos testar pra nave. É, vamos testar. Antes de eu abrir a live, a gente já testa. Aqui em ST, meu Deus. Tá calor aí. Opa, chegou mais um, chegou mais um. Quem foi? Raimundo Bandeira seguiu a página. Boa, obrigado, Raimundo. Seja super bem-vindo. Obrigado por seguir a página. Mais um aí pro time dos lendões da Milena.
É nóis. Leonardo Fabrício deu aquela compartilhada. Obrigado, Leonardo Fabrício, pela compartilhada. Chá de hortelã é bom pra isso também, é verdade. Que assim, eu tô acompanhando a conversa de vocês, mas não tô lendo. É verdade. Salve, boa tarde, boa tarde. Renato Souza, seja super bem-vindo. Tá um calor de 31 graus, nossa senhora. Em Porto Alegre tá 16, tá friozinho. Aqui eu nem sei quando tá, mas não tá muito calor hoje não. Tá meio friozinho hoje. Ó, tem 15 lindões e lindonas aí. Muito obrigado pela presença. Tá 16 agora. Chegou mais um Denise bonito, mais Agarcio uma Silva bonita. deixou o joinha. Valeu, Denis. Fiquem à vontade, tá? Quem estiver chegando e for novo, se quiser brincar aí com as nossas exclamações personalizadas, tem exclamação piada, exclamação curioso, exclamação cantada. Vem pelo ganho que eu acho. Seja bem-vindo, Hudson. Boa tarde, tava assistindo a live da Kerst agora há pouco. Boa, Leonardo. Veio pelo ganho, então. Seja Matsu bem-vindo. deixou o joinha. Obrigado, Hudson, pelo joinha. Seja super bem-vindo, Leonardo. Fica à vontade. Falou hoje do Renato. Começou a seguir hoje. GG. Muito obrigado, Renato. Acabei de virar uma horinha de live, hein? O Hudson também já meteu o Notify. Obrigado. Bem-vindos todos. Isso aí. A Catinha tá dando as boas-vindas aí pra todo mundo que chegou do gank da Kerst. A Kerst é muito brava. Muita gente boa. Tá sempre dando uma força aí. Sou muito Felipe agradecida. Barbosa deu aquela Obrigado, compartilhada. Felipe Barbosa. Seja bem-vindo. É bom ver os ganks funcionando de novo. Pedro Alves deixou o joinha. Obrigado, Pedro. Obrigado pelo Notify também, Leonardo Fabrício. Boa. Agora, sempre que Felipe começar a live, Barbosa você deixou o recebe uma joinha. notificação. Obrigado, Felipe Barbosa. Seja bem-vindo. Pedro Alves deu aquela compartilhada. Obrigado, Pedro, por dar aquela compartilhada pra nós. Todo mundo tá chegando e tá seguindo aí, tá ajudando a gente na metinha, tá? Tô quase chegando aos 3 mil seguidores aqui. Tá faltando só mais um pouquinho. Então, muito obrigado a todo mundo que chegou e seguiu. Quem chegou e não seguiu ainda, se quiser, a hora é agora. Dá aquela seguida aí, clica em cima do caminhão, vai aparecer um botãozinho azul escrito seguir. Clica nele, pronto, não perde mais nenhuma live e vai fazer parte aí do time, da equipe dos Lindões da Milena. Os mais lindos e as mais lindas se encontram aqui. Estou aqui com o meu Mercedes. Indo levar umas mobílias ali. Logo mais. Cheguei. Chegando, menina. Isso mesmo, Felipe. Chegou chegante. Seja bem-vindo. Também você mora na montanha, o correio aí, ó. É, desse jeito. Entrega igual o drop do PUBG. Mas aqui é alto mesmo. São 1.600 e uns quebradinhos de altitude. 1.600 metros de altitude. Pode deixar, Diogo. Já tá anotado aqui. Dia 8 de junho vai ser sua live com a Scania 113 e a skin do Grêmio. Não esquece de aparecer dia 13, hein? Você vai pedir o ano inteiro pra mim. Se eu não aparecer, eu vou ficar bolada. Porque os aviões têm que desviar. O pior é que, tipo, em cima da minha cidade não pode passar, viu? Não pode ter rota de avião aqui. Até porque a altitude e tudo, né? Mas também por causa de poluição sonora. É, minha cidade é toda ambientalista. O que é bom, né? Tipo, não pode ter indústria. Miguelito Santos deu aquela compartilhada. Obrigado, Miguelito. Seja bem-vindo. Não pode ter indústria também, para não poluir. Caminhão top, bonito, né, Leonardo? Primeira vez que eu tô dirigindo esse modelo de Mercedes aqui, ó. É o Axor. Sua cidade? É, minha cidade. Aí sim, perfeito. É minha. Eu moro aqui, é minha. Miguelito Santos deixou o joinha. Tem sim, jogo. Tem o EAA, sim. Obrigado, Miguelito. Tem o EAA, tem o Rotas Brasil, tem o RBR. Todos esses são dentro do Brasil. Opa, tem 18 pessoas aí. Que é isso, hein? Obrigado pela presença. Esses 18 bonitos, essas 18 bonitas aí. É nóis. Fiquem à vontade. Se quiser saber de alguma coisa, é só perguntar. Ó, deu 20 agora. Que é isso, ó. Tô contente. Se quiser saber de alguma coisa, é só perguntar. Se quiser brincar com as nossas exclamações personalizadas, exclamação piada, exclamação curioso, exclamação cantada. Mas aí é lugar tranquilo pra morar. É bem tranquilo. É bem de boa. E eu moro afastado do centro da cidade, então é mais de boa ainda.
Eu gosto muito de live de caminhão. Que bom, Leonardo, que você chegou na nossa aí também. Agora pode ficar sempre. Parece uma cidade da Europa, assim. A arquitetura da cidade é baseada na Suíça. Os prédiozinhos, tudo aqui. Vai fazer 28 anos? Boa, Gil. 28 aninhos. Valeu por tocar o berrante pra nós aí mais uma vez. PH. Falou hoje do Felipe de 167 dias. Obrigado, Felipe, por estar seguindo há tanto tempo. Aqui é o pesadelo, todo mundo que gosta de estacionar de ré. Não tem estacionamento de ré aqui. Jonathan Danilo, você te deixou o joinha. Obrigado, Jonathan. Seja bem-vindo, meu querido. Aí. Você tem Instagram? Tenho sim. É o mesmo nome daqui, ó. Tá escrito em cima da minha cabeça aqui, ó. Milena Gamer, com dois Zs, Milena. Tá vendo aqui em cima da minha cabeça aqui, ó? Ih, aqui não tem nada de bom, não. Não vou levar outro bitrem, não. O PH tem uma carga pesada, né? Tem que pegar uma carga pesada pra ele aqui. Milena, vou tentar trabalhar aqui. Mais tarde eu volto. Mostro a live pra você e pra todos os chats. Obrigado, o Catinga. Vai lá. Bom trabalho pra você. E até mais tarde. Só seguir nós lá, Leonardo, se quiser. Se puder, eu vou agradecer bastante. Ali outra também é outra rede social. Eu faço live lá também, galera. Left 4 Dead. Deixa eu Obrigado, ver. Left 4 Dead. Quem quiser acompanhar mais live ainda, eu faço lá também, no Tigo e Teco. Só seguir nós lá. A Moz Madeira deixou. Opa, obrigada, Moz. É o mesmo nome também, ó. Milena Gamer aqui, Milena Gamer lá, Milena Gamer no Instagram, Milena Gamer em todo lugar. Os Nabuc. Vixe, mais pesado que tem aqui é 21 toneladas, só pegar. Tá fraco. Tá fraquinho. Pode sim, por favor. Fique à vontade. Eu tô falando pra Holanda, então. Amsterdã. I left my heart in Amsterdã. I really need that feeling back. Left 4 Dead 2 deixou o jogo. Obrigado, Left 4 Dead 2. Tic-teco, o tic-teco é desenho. Um detetivezinho em ação. É que a gente. É aconselhável a gente não falar, né, o nome. É, a gente fica inventando, né, a roxinha, a vermelhinha, o tic-teco. Vou entrar já, beleza. Vou já pegar a carga ali pra nós, então. Eu já espero você. É 4h30, né? Acho que não, não sei. É, vai estar mais ou menos umas 4h30 mesmo. Tá faltando mais. É, isso mesmo, pegar. Por aí, mesmo. Left 4 Dead 3 deixou o joinha. Obrigado, Left 4 Dead 3. Me manda uma mensagem que tem que ver o que é. Faltou o Left 4 Dead 4. Pegar a pranchinha verde, né? Pra combinar com o meu. O meu caminhão é o Flatbed Contender. Pode ir na viagem, beleza. Belezura. Que o mod tá indo aqui. Ele é pequenininho, né? Então acho que vai rápido. Acho que enquanto você vai entrando aí, eu vou aproveitar pra eu dar um pulinho ali. Que já vem de novo. Rapidinho. Deixar o caminhão aqui um pouquinho, galera. Eu já venho, tá? 2 minutos. Nem isso. O Felipe pediu uma piada aí. Boa, Felipe.
So I turned to my right to thank the man, but he was already gone. He was halfway down the stream. And I looked back up at the stars and saw a brilliant one. It was flying right over me. And I thought one more time about what the man had said, what it all meant, and how it applied to me. That for all the years I've been on this earth, I've never quite learned that you have to take the heart with the grape. It's like the bitter with the sweet. Pronto, tô de volta. Já, vamos continuar. Sônia Candida Tavares deixou o jogo. Obrigada, Sônia. PLC Placa-Mãe, Proc e RAM já foram liberados pelos correios. Semana que vem, monta o PC, aleluia. Aleluia, finalmente, Jonathan. GG, 56 likes, 150 compartilhamentos. Boa, tamo bem, então. A gente pega os 60, falta só mais 4. Ou 3, né, que agora a Sônia acabou de chegar. Já vamos continuar aqui, só parei pro... Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, Jonathan? E você, como é que você tá? Tudo certinho? Pegar não entrou ainda não, né? Entrou ainda não. Deixa eu ver aqui. Novas melhorias disponíveis. Ó, o Pedro entre os girassóis. Os girassóis. Girassóis. Gira o sol. Entrando na rota, eles estão saindo da rota sem colisão. Estou bem feliz agora que tá vindo, encomendou. Imagina a sua alegria, hein? E alegria e empolgação, né? Estamos já aqui no... Ah, é, tinha uma mensagem pra eu ler isso. Eita, até bati o caminhão. Jair Nascimento deixou o joinha. Obrigado, Jair. Seja bem-vindo, obrigado pela presença. Relaxa aí, calma aí. Desculpem espirrar no ouvido de vocês, mas não deu tempo de avisar. Saúde, obrigado. Something new. They are watching me on the screen right in front of you. Temos bastante caminho pela frente, mas 1 hora e 45 de viagem, 187 km. Isso
Você é muito linda, de verdade. Obrigada, Leonardo. Agradeço o elogio. Fico muito feliz. Deixar um pouquinho de frente assim pra ver o caminhão. Bom dia, turma. Bom dia, Vini Rodrigues. Vini Rodrigues deixou o joinha. Tudo bom? Bom dia, bom dia. Você está viajando para onde agora? Eu estou indo para Amsterdã, capital da Holanda. Acho que chega da sexta-feira, encomenda, mas vou viajar pra Curitiba amanhã, só volto segunda, terça. Eita, vai ter que esperar um pouquinho a mais, então, Jonathan. Puxado, né? Não, vai dar tudo certo. Quando você chegar, você monta e já vai aproveitar bastante. Acabamos de sair da divisa de países, Alemanha e Holanda. Acabamos de adentrar a Holanda. Agora vamos para o centrinho ali de Amsterdã. Bora que bora. Quem estiver chegando ainda, ó, e não tiver deixado o like, deixa o like aí pra gente, por favor. A gente tá quase pegando 60 likes. Se é que já não completou, mas eu acho que ainda não. Se quiser deixar aquele likezinho, aquele coraçãozinho. Aquele hahaha, aquele uau, aquele força. Qualquer uma das 5 reações boas aí. Vai fazer total diferença. Ajuda nós. Boa tarde a todos vocês, ó. Felipe, deixando uma boa tarde pra todo mundo aí. Madruga Gamer deixou. Opa, salve Madruga Gamer. Valeu pelo joinha, tudo bem, Madruga? Entra mais 10 minutos, pega. Tá dando 1h30, tá faltando 10 minutos pra dar 1h30. Só completamente 1h20 agora.
Ó, o helicóptero. Ó, o helicóptero. Todo mundo do chat ficou tão quieto de repente. Que isso? Cansaram, pessoal? Ficaram cansados? Caminhão, para não, acelera, acelera. Caminhão tá andando tão devagar. Bora, bora. Preciso ir devagar, não, vambora. O limite aqui é 80 a 60, só que é isso, normalmente sempre ando acima do limite de velocidade. Que vergonha é essa? Quase completando 100 mil de novo, até que tá dando bom. I can't complain, it's too many fish in the sea. Então, o policial parou o cara ali. Deu ruim pra ele. Deu F pra ele. Você joga no teclado, né? Sim, por enquanto sim, Jonas. O volante tá muito caro. Too many fish in the sea. I can't complain. Enquanto no tecladinho mesmo. Quase chegando em Amsterdã já. É a vista panorâmica. Se for Logitech, então nem se fala. Pois é. E é a marca mais famosa, né? A Logitech e a Trustmaster, acho que são as duas mais. O P-Time, 1 hora e 23 minutos. 24 minutos daqui a 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai, 24 minutos agora. Sou meio ruim com o teclado, mas com prática vem a brilhar. Pois é. Eu tive que acostumar também, né? A vida inteira jogando em celular, Jonas. Até a gente pegar as manhas de jogar com mouse e teclado, demora um pouquinho. Principalmente para jogo de FPS, se você gostar. É um dos mais difíceis de acostumar. O resto é você acostumar com a WSD e ser feliz. Sempre pula no espaço, sempre corre no shift. Jean dos Santos deu aquela compartilhada. Obrigado, Jean. É meio que o padrão. Tudo Jean que você precisa Santos pegar no chão, você pega no F. Valeu, Jean. Valeu, Pedro, pelas palavras coloridas também. Aqui não vai dar, não. Pera, pera.
Eita, arrancaram meu dinheiro já. Boa tarde, tudo bem com você? Tudo bem, Jean? E você, como é que tá? Comigo tá tudo certinho, graças a Deus. É, estou concentrado aqui para estacionar. Sempre para estacionar, preciso de concentração. Estou num concentramento. Oi. Salve, salve. Mais uma corrida? Dá pra fazer mais um, pelo menos, pra você não ter entrado à toa. Eita, começou a chover. Mercado de trabalho. Mercado de fretes. Você tem para nós em Amsterdã? Tem um barco. Tá tendo só carguinha leve, tá triste. Mas o barco é lá pra Felixstowe, né? Ah, não. É. É lá na Inglaterra. A gente tem que pegar a balsa. Leva essa salsicha ali. Oi, oi, oi. Aloha. A internet deu uma caída aqui mesmo. Fechar a sessão e abrir de novo aqui. Vou iniciar de novo o comboio. Começou a chover aqui, não duvido nada que a internet pare de novo. Tomara que não, mas isso tinha só caído aqui, só desconectado. Porque eu não sei, mas desconectou do nada. Jurandir Garcia deu aquela compartilhada. Jurandir Garcia deixou o joinha. O chat vai ficar meio atrasado aí. Vocês estão ligados, né? Mas vamos embora. Alerta aqui. O computador de Bluetooth aí conecta com o Xbox via Bluetooth. O pior é que esse adaptador é caro, Jonathan. Você também queria comprar um, mas é caro. Ah, não, pera, pera. Se for o que eu tô pensando, não é caro, não. O que é caro é o 360.
Esse que você tá falando provavelmente não é caro, não. É só pra o PC ter Bluetooth, né? Aí é de boa. Aí é de boas, de boas. Ah, mas vai ser esse daqui mesmo. Vai ser esse daqui mesmo. Oi, gente, eu acho que eu vou terminar essa live por aqui mesmo. Para dar tempo de eu fazer as coisas para começar a próxima. Vou dar uma olhadinha como é que ficou a enquete aqui. Deixa eu ativar a enquete. Como assim ativar a enquete? Deixa eu atualizar aqui para ver. Deixa eu ver aqui como é que ficou a enquete. Se é que vai carregar. É, a gente já testa o parkour, vou pegar. Beleza? E aí, galera, a pergunta de hoje era o que significa hebdomadário. Tá para a próxima, Pedro. As opções eram hereditário, semanal ou comum. A mais votada foi comum. A segunda mais votada foi semanal e a menos votada foi hereditário. E a resposta do meio era certa. Hebdomadário é uma coisa que você tem que fazer toda semana. É uma coisa semanal. Vamos testar o parkour. Esqueci de mudar de tela aqui. Já vamos testar o parkour. Muito obrigado a todo mundo. Valeu pela presença, pela live, pelos likes, pela ajudinha com as estrelinhas. É, pelos novos seguidores também aí. Deixa eu mostrar os resultados pra vocês. A resposta certa era do meio. Mais gente errou do que acertou. Juntando as outras duas opções, deram 8, 9, 10, 11, 12. 12 resposta errada. Contra 6 certas, tá? E é isso aí. Quem quiser ajudar via Pix aí, ó, dá uma olhadinha já no nosso Pix. Eu tô com um pouquinho de atraso, mas vou passar um gank. Quem puder colar lá e falar gank da Mirena, vir pela Mirena, vai ajudar bastante. Vamos ver quem que está aqui fazendo o mesmo jogo. Gente, parece que não tem ninguém brasileiro fazendo o mesmo jogo.